Bom dia, tudo bem, gente? De última hora, eu resolvi que eu ia gravar esse vídeo hoje para sair um pouco da rotina. Eu tinha dito, né, que eu ia dar um tempo do YouTube aqui, porque tive ataque de pânico aí no finalzinho de março. Voltei a tomar antidepressivo e tudo mais, mas fazer esse tipo de vídeo geralmente não tem roteiro, então ele é mais simples de editar, mais simples de fazer tudo, né? Então hoje vai ser mais ou menos como tem sido minha rotina. É, não um vlog, mas tipo um vlog story, sabe? Tipo nessa vibe aí. Eu preciso montar alguns pedidos da loja, preciso montar os pacotinhos, preciso cortar alguns blocos, preciso estudar, preciso fazer um monte de coisa. Então eu vou gravar um pedacinho pra vocês, tá? E agora eu vou tomar esse solzinho aqui na varanda. Porque, né, vitamina D a gente precisa e faz tempo que eu não tomo. Agora, pro que meu celular não dê piti, que ele tá dando vários pitis, e aí eu não consigo enviar vídeo sequencial pro Instagram, e eu preciso trabalhar, né, pra falar sobre o curso, falar sobre os produtos que eu tenho. Então, às vezes, quando eu gravo vídeos sequenciais, às vezes o Instagram não manda todos, e aí eu quero morrer. E aí, nesse caso, eu tô agora gravando alguns pedacinhos de como é o meu curso online de aquarela para iniciantes, na parte interna dele, quando você compra, como é que é toda a estrutura. Eu vou mostrar algumas partes e eu vou fazer isso agora. Então eu vou ter que gravar vários pedacinhos um pouco mais resumidos para ver se o Instagram, por algum milagre, vai mandar todos. Então vamos testar, fazer o quê, né? Enfim, logo quando você compra o curso, essa vai ser a primeira parte que vai aparecer. Aqui é o vídeo das aulas. Aqui do lado tem onde você aperta, né, concluído, e as estrelinhas que você vai avaliar. E sempre que você tá fazendo vários módulos, tá horrível essa parte, eu vou trocar. Logo quando você compra o curso, vai abrir toda essa janela aqui. Esse aqui é o primeiro vídeo que aparece, que eu explico justamente como é que o curso vai funcionar, todas as funções, etc.
Aí do lado tem essa barrinha para você dar o check, né, de concluído. E embaixo tem as estrelinhas para você avaliar a aula. Sempre que você é aluninho que comprou o curso novo, ou outros alunos que ainda estão fazendo não terminaram o curso, eu sempre peço para que vocês marquem que este módulo, esta aula, você concluiu, porque é assim que eu consigo ver nas estatísticas dentro aqui do curso em que parte que você tá, qual parte para poder saber, qual dúvida poder tirar mais para frente. E claro, avaliar a aula me ajuda bastante para entender como que vocês estão encarando o curso, se vocês querem mudar e tudo mais. Ok, que também até no final do curso, quando eu for entregar o certificado para vocês, eu peço para vocês me darem o feedback. Mas enfim, aqui debaixo do vídeo tem mais ou menos um resuminho de todas as questões que eu trato num vídeo específico. E também dá para você deixar seu comentário, suas dúvidas. Apesar que, como eu tenho, né, como bônus no curso, o grupo secreto, né, a nossa comunidade, você pode deixar suas dúvidas direto no grupo lá do Facebook, que é mais fácil até para eu poder responder, porque aqui na Hotmart nem sempre notifica a gente que às vezes tem uma dúvida, por mais que eu possa olhar várias vezes. Então recomendo sempre o grupo do Facebook. Agora deu certo e eu vou tentar editar mais ou menos umas legendas meio resumidas, porque isso também pesa, meu celular não dá conta, e vou mandar pro story do Instagram. E meu celular tá acabando a bateria. Aquarela ontem, eu tive que estruturar e fazer as estratégias nas redes sociais, no Instagram, no feed, nos stories. Não é fácil, eu faço sozinha e tudo mais. Dá um trabalho danado, mas fica muito bem feito. E muito fácil, muito gostoso de ver, e fica mais fácil para quem quer entender mais informações. Então eu vou pegar o link desse destaque e deixar embaixo desse vídeo para quem quiser saber mais, tá? Todas as informações sobre o curso online eu vou deixar aqui embaixo do vídeo também. Tem um vídeo onde eu explico bonitinho sobre como que é a parte interna do vídeo, sobre o que, que eu falo, sobre as aulas. Se você também quer conhecer mais sobre a minha didática, como que eu dou aula, como que é ter uma aula comigo, eu vou também deixar um vídeo aqui embaixo. Foi um tutorial sobre transparência que eu fiz, que eu amo esse tutorial, ficou muito gostoso de fazer. E aí vocês podem conhecer melhor sobre todo o meu trabalho, tá bom? Então agora eu vou voltar pra cá pra ver se consigo gravar o resto. Parece que tá indo, quero ver os próximos vídeos, quero nem ver. A parte que eu gosto mais de fazer quando eu tô trabalhando com os produtos da lojinha, além da parte da criação, é sempre a parte de montar os pedidos, de fazer os pacotinhos. Eu amo demais, é uma delícia, parece que eu vou dar presente pra alguém na família, pra alguma amiga. Eu amo demais, sinto falta de fazer isso na vida real, assim, com várias vezes. Mas é isso. Eu gosto muito de fazer coisas à mão, né? Tipo, tanto a montar a cinta, né? Que é essa partezinha aqui, a gente abraça o caderno e alguns outros produtos. Eles, na real, são alguns retalhos de alguns restantes de papéis, de quando eu faço uns cortes pra fazer sketchbook e tudo mais, aí sobra. E eu gosto de reaproveitar pra não jogar nada fora, né? Eu coloco aquela etiquetinha ali em cima, que tem as minhas redes sociais e tudo mais. E eu sei que tem algumas pessoas que acho que se incomodam, não sei o termo certo, por conta de sustentabilidade e tudo mais, por causa de plástico. Só que eu tive algumas situações ruins que me aconteceram, porque eu não confio mais nos correios. Por mais que eu envie alguns produtos em caixa, envelope, como é o caso dessa montagem, né, dos pedidos que eu fiz, que eu coloquei em envelope, já tive caso de que
A galera lá do correio jogou a encomenda pra dentro da casa da pessoa. Ficou na chuva, pegou na chuva. Por sorte, se eu não tivesse colocado plástico bolha ou esses plastiquinhos em cada produto, teria molhado, teria manchado, teria dado tudo errado. Então, por precaução, como, né, papelaria tem a ver com impressão, estampa e tal, e detesto que as coisas molhem, né, que não é pra molhar em nenhum pedido, então eu coloco plástico, né, o plástico bolha e os plásticozinhos em volta de cada produto. Esses plásticozinhos, né, tamanho A5, eu já tinha muito tempo atrás, e os plásticos bolhas eu ia acumulando e guardando das encomendas que eu comprava, né, dos produtos, papelaria, às vezes que eu comprava, outros tipos de produtos também, não só papelaria, né, que vinha das lojas grandes e tal. Então, mano, tem muito plástico bolha que as lojas colocam nos produtos deles, e, tipo, às vezes vem metros desnecessários, sabe? Então, eu gosto muito de economizar, eu gosto muito de guardar pra reutilizar, porque eu detesto ver coisa jogada no lixo quando você ainda pode usar. Então, eu reaproveito muita coisa. E plástico bolha pra proteção dos produtos é uma das principais coisas que eu gosto de reutilizar. Até porque eu mesma não compro, porque eu acho ainda meio caro, então eu reaproveito das lojas. Eu amo demais esses pacotinhos, essas manchas de aquarela pra fazer esse embrulho. Eu fiz à mão, foi tipo uma semana estudando várias formas de fazer a melhor mancha que eu queria, pra conseguir fazer pro meu embrulho. Eu amo demais essas duas cores, que é tipo um degradê, e a etiquetinha também pra poder colar tudo. Eu amo fazer os coraçõezinhos com Ecoline nos envelopes. Então eu acho que é o que dá a graça da coisa toda, né? Pra não pra chegar um envelope pardo com uma cor menhê, sem tipo a alegria, né? A emoção ali de você ter comprado alguma coisa, pra você trazer inspiração pra sua vida. Então, o que custa um coraçãozinho simpático, né? E aí eu gosto de fazer isso em cada envelope que eu tive que fazer nos pedidos e tudo mais. Mas no geral, assim, foi bastante journal, né? Os bullet journal, seja pontilhado ou um pauta lisa, seja os plannerzinhos, né? Os blocos de planner semanal. Teve bastante também o bloco to-do list, né? De fazer a listinha. E aí, no final das contas, eu também dei uns prints de brinde. Eu tava feliz nesse dia. E aí eu coloquei tudo bonitinho nas encomendas. Ai, é uma delícia demais. Nossa, é muito terapêutico. Recomendo. E aí, aos poucos, eu fui construindo essa forma de entregar os pacotinhos pros meus clientes lindos. As clientes também. E é isso. É gostoso de ver, acho que, vídeo assim. Pelo menos eu gosto. Não sei, o que vocês acham? Deixem nos comentários o que vocês gostam, o que vocês sentem quando vocês acompanham esse tipo de vídeo, tá bom? Oi de novo, hoje já é um outro dia. Ontem eu não consegui fazer mais nada. Eu nem lembro, na real, que horário que eu parei de fazer o que eu tava fazendo. Eu comecei a sentir falta de ar e dor no peito. E acredito que seja por algum efeito colateral dos remédios que a minha psiquiatra mandou. Eu não dei mais conta. Eu tentei continuar trabalhando, mas não rolou. Então é aquela coisa. Às vezes, quando a gente não tá dando mais conta de aguentar, de conseguir continuar no fluxo, a única coisa que a gente pode fazer é parar e descansar. Tipo, não que você vá desistir, mas você não tem controle. E aí, se o corpo te nocauteia, você é obrigado a parar. Então, aí eu já escureceu de novo. Eu só tô gravando essa parte justamente pra falar que a luz vai mudar, né, a luz da iluminação da câmera e tudo mais. Então, ontem, eu tava gravando desde cedo até
umas 3 e pouco, 4 horas, que foi o horário que eu parei, a luz já tava começando a escurecer. Aí depois do nada o vídeo começa com a luz super clara, é porque já é o dia seguinte. Eu ainda tô um pouco com falta de ar, mas ontem que eu fiz o lançamento das inscrições, né, abri a turma nova de 2021 pro meu curso online, lancei cupom, esse cupom vai vencer até hoje, às 18 horas, e depois vai ficar uma semana sem cupom. Então eu ainda tenho que montar algumas artes, né, a parte de comunicação sobre o curso, né, em design e tal, e aí eu vou fazer isso agora. E aí depois eu acho que a gente acaba o vídeo por aí, porque eu ainda tô meio baqueada dos efeitos colaterais. Mas é mais ou menos isso. Porque às vezes eu recebo algumas mensagens no Instagram, nos stories, tipo: Ana, como é que você consegue ser tão produtiva? Como é que você consegue ser focada? Como é que você consegue ter concentração? Tem vezes que eu não tenho, e aí eu só tenho que desistir, tipo, porque se a gente força muito a barra, o corpo não aguenta, ele faz puff. E aí você acaba tendo que pegar mais leve com o seu corpo e com a sua mente. Ainda mais no contexto atual. E ainda mais se você não tá tendo, tipo, concentração, se você não tá conseguindo trabalhar e você fica se pressionando, isso é mais difícil. Então, técnica de Pomodoro me ajuda bastante. É respirar fundo, tentar focar no que você tá fazendo. E fazer uma lista de tudo que você precisa fazer e falar: eu vou fazer isso agora e vou tentar terminar ela até o final, dentro do meu tempo. Claro que se tiver um prazo maior, você vai ter que colocar ele em prioridade. Mas é o que tem me ajudado. Tem um ou dois vídeos que eu falo sobre isso aqui no canal, vou deixar em cima, que eu falo justamente sobre esse assunto, né, da técnica de Pomodoro, quando seu corpo tá muito cansado. Mesmo que você faça exercícios físicos, a gente tá num contexto de muito estresse, né, várias mortes por causa do corona. E isso acaba, né, um pouco com a gente fica bem mais pra baixo, bem mais desgastado emocionalmente, fisicamente. Então, é possível passar com alguma terapeuta, algum psiquiatra, porque, né, a gente tem que tentar pelo menos entender também como o nosso corpo tá se comportando quimicamente. Isso vai fazer talvez uma certa diferença também na sua produtividade. Seja você trabalhando por você mesma ou em alguma empresa que você trabalha, né? Mas é isso, eu não sou 100% do dia produtiva. Eu tenho várias quedas de produção. Às vezes eu não consigo estudar. Seja por várias questões, seja física, emocional e várias outras questões. Mas eu sou assim, que nem você. Às vezes a gente consegue, às vezes a gente não consegue. Às vezes a semana flui perfeitamente, a gente consegue trabalhar e tá tudo bem. A gente só não tá acostumado a ver essa realidade nas redes sociais, que é isso que parece que a gente não é tão produtivo quanto a pessoa que a gente acompanha nas redes sociais. Porque a gente vai mostrar um terço do que a gente quer, do que a gente vive nas redes, e nem sempre a gente mostra. Enfim, vocês entenderam. Agora eu vou voltar aqui pro meu Photoshop e fazer as coisas restantes. E hoje é domingo, dia 4 de abril. Vou ver se eu finalizo essas questões, termino de editar a apostila, que eu tenho que fazer as questões lá, e sei lá, se eu pego aquarela ou estudar desenho, qualquer coisa assim, se eu faço live. Preciso definir o que eu vou fazer ainda. Mas é isso. A luz vai mudar.